Olá, meu amigo, tudo bem? Seja bem-vindo ao nosso canal do YouTube Portal 01. Antes de mais nada, convido você a se inscrever em nosso canal e ativar o sininho para receber notificações nos vídeos. Né? Isso é muito importante, ajuda a gente a crescer e sempre trazer novos conteúdos para você. Pessoal, continuando a nossa saga aqui do microtrator, né? Então a gente está aqui com o microtrator da Branco, 18CV, e agora a gente vai estar utilizando a roçadeira Trincha RT900, aí, produzido pela Máquina Forte. Que é esse equipamento acoplado aqui atrás. Eu vou mostrar para vocês conhecerem um pouquinho sobre esse equipamento. Bora aqui comigo conhecer? Vamos começar aqui então pelo motor dela, né? O motor é um motor estacionário de 15 HP, que é utilizado em cima desse equipamento. Então não é o microtrator que toca ele. Ele tem um sistema de motorização própria, né? Com isso, facilita muito o acoplamento desse equipamento. Pode ver, é só transpassar um pino ali embaixo no engate. Já esse engate ali acompanha já junto com o microtrator, né? É uma parte do microtrator. Onde a gente engata a careta simples também e diversos outros equipamentos. É engatado nesse engate ali. Então, a trincha, da mesma forma, transpassou um pino, já está acoplado, né? Quero mostrar para vocês também a questão de faca dele aqui, ó. Como é que funciona, né? Vamos erguer ela aqui, ó. Dessa forma aqui. E olha, vem aqui conhecer comigo aqui o sistema de faca. Como é que é? O sistema de faca da trincha são facas rebatíveis, né? Então aqui, ó. Ela vai girando. Ela gira cortando para frente, jogando o capim que a gente cortar para cima. E esse capim ela vai pegar e bater com as facas. Vai dar uma pequena triturada, né? Então as facas também são rebatíveis. Pegar um toco, uma pedra, ela vem para trás com a força centrífuga, ela abre de novo, né? Então é bem simples o sistema, não é nada tão complexo, mas muito eficiente. André, que nem isso aqui, ó. Isso aqui é o pé de milho seco, né? Tá vendo aqui, ó? Isso aqui ela vai dar uma pequena triturada, né? Não que ela vai moer que nem uma nogueira. Não vai fazer isso. Então ela vai dar uma pequena triturada nisso daqui. Mas André, ela corta, tritura toco, pedra não, né? Mas galho de árvore, essas coisas. Se for coisa mais fina, alguma coisa assim que tá no terreno, vai triturar. Ah, tem uma folha de palmeira no meu terreno ali, eu quero comprar uma trincha para fazer isso. Não. É uma roçadeira trincha. Trincha é o sistema... basicamente de funcionamento, tá? Mas o nome já diz, é roçadeira, não é um triturador trincha, uma coisa totalmente diferente, que às vezes é bom tu saber disso dali, que às vezes tu compra com uma expectativa, achando que tu vai triturar galho, madeira, algo do tipo assim que tá no chão, ou folha de palmeira, né? E não é para isso daí, o intuito dela não é isso daí, é uma roçadeira trincha. Então a gente já tem que sempre frisar muito bem isso daí. A regulagem de altura, pessoal, a gente faz através aqui das rodas, né? Tem uma roda desse lado, uma do outro, e através dessa furação aqui. Então, assim, ó, no furo mais baixo, é a altura mais alta, porque a gente abaixa a roda e levanta todo o sistema, né? Então, a gente levanta a roçadeira. No furo mais alto, a gente abaixa ela mais próximo ao solo, né? E a gente vai botar em prática aqui para vocês verem, né? Aqui a gente tá numa roça de milho, como vocês vão ver aqui, eu vou mostrar agora a imagem do drone, hein? Como vocês estão vendo, então, tem muito o caule que sobrou ainda, né? Do milho aqui, o pé, né? Então, isso aqui, ó, ela vai pegar uma boa parte, ela vai triturar, alguma coisa vai deitar, né? Alguma coisa já tá deitada ao solo, né? Não tem muito o que fazer. Mas a gente vai fazer uma limpeza aqui. Ali atrás, se vocês verem, ali, ó, já tá limpo. Ali a gente fez o mesmo serviço com a roçadeira RTM900. O poder dela é muito maior, né? Consegue roçar coisa muito mais robusta, uma pegada muito mais forte do que a roçadeira trincha. Mas porém, a RTM, ela vai cortar o capim, vai deixar deitado no solo. A trincha vai pegar esse capim e dar uma pequena triturada. Então ele vai apodrecer mais rápido com esse equipamento aqui, né? Então tu tem que ver o que é melhor para tua necessidade, né, pessoal? Lembrando, André, onde é que eu posso estar adquirindo um equipamento desse? Deixa eu só baixar aqui, pessoal. Aí. Onde é que eu posso estar adquirindo um equipamento desse aqui? Pessoal, aqui na descrição. Uma loja séria, de confiança, credibilidade, especializada no que vende. Com assistência e pós-venda. Isso é muito importante mesmo, né? Loja Líder. O site deles é www.lojalider.com.br. E o número de telefone com WhatsApp é 047-3562-2456. Para ficar mais fácil para você, vou deixar aqui na descrição do vídeo o contato e o site deles. E fixado também no primeiro comentário, hein? Para ficar muito mais fácil
para você daqui a pouco estar adquirindo uma roçadeira trincha, né? Lembrando que a roçadeira trincha só tem para microtrator, que é esse equipamento que está aqui na frente, e para quadriciclo, tá? Ela não é adaptável nos motocultivadores. André, por que eu não consigo adaptá-la no motocultivador? Pelo seguinte fato, o quadriciclo, geralmente ele é 4x4, ele tem poder de tração. O microtrator é um equipamento mais pesado, também tem poder de tração, pelo peso dele, a potência dele, né? Já um motocultivador, mesmo sendo um motocultivador a diesel de 10 HP, ele é um equipamento muito leve. Ele não tem poder de tração para puxar a roçadeira trincha. Ela é um equipamento um pouco mais pesado, né? Então, por isso, pessoal, que esse equipamento aqui só tem para microtrator e para quadriciclo, né? Se você quer uma roçadeira para trabalhar sentado em seu motocultivador, já vai na RTM. Vem aqui embaixo no canal do YouTube ali, aqui, e já vai estar ali para você estar pesquisando e vendo esse baita equipamento aí também, né? Sensacional. Então, pessoal, antes de mais nada, agora vamos dar partida no microtrator, na nossa roçadeira, e botar para moer aí. Vamos limpar todo esse pedaço aqui, esse campo aqui. Bora lá comigo. Pessoal, então antes da gente dar partida, né, muito importante usar um óculos de proteção, um calçado fechado aí, uma calça, né? E bora ligar o equipamento, ó.